Foi com o interruptor dele aí, ó. Qual é a do quiabo? Aqui em cima. Tô vendo. Vai virar, tá vendo? Fugiu? Deixa eu ver. Eu aumentei um pouco aí. Aham, tô vendo. Vai cruzar com essa? É, com a roxa ali. Ah, com a roxa. Tô vendo. Foi. Era o quiabo? Era? Era. Filmei. Tá 1-1, hein? Tá 1-1. Tá roscudo aqui. Monstro, Grau.
Tá lindo, né? Tá. A biela é enorme, né? Cortou o que habito. 2-1. Ai. Mais um. Ó, palhaço. Aqui Estourou? Não, ele continua no ar. Estourou?